sereias de água doce no topo da pedreira. Orvalho que cai sobre a planta matinal, nos dá forças para espantar o mal. Não temos praias, mas temos cachoeiras, sereias de água doce no topo da pedreira. Orvalho que cai sobre a planta matinal, nos dá forças para espantar o mal. Eu começava a cantar quando era moleque, ninguém deixava eu cantar, porque era minha voz extremamente grave, então ninguém curtia voz grave, era só Zezé de Camargo, timbre agudo, então não tinha nenhum projeto, nem mente de cantar, não tinha vontade assim de trabalhar com música, porque minha voz não era tão bem aceita, tinha um certo bullying, né, pela voz grave não ter tanto na mídia. Eu sonhava em cantar, mas eu tinha que baixar sempre dois tons. Ah, puxa, essa música tem que cantar, mas tem que baixar o tom da música. Então via sempre os amigos cantando e tinha vontade de cantar, mas não imaginava que eu fosse viver de música já, né, que há quase dois anos e meio já deixamos tudo para viver só de música. Isso para mim é uma coisa que não tem preço, não tem valor. Então quando eu comecei a cantar música do Chitãozinho Chororó, Zezé de Camargo, eu ficava naquela crise, né? Eu nunca vou cantar essa música, porque eu não sabia nem tocar violão e muito menos saber baixar o tom, não entendi o que era isso. Aquela coisa que virou um desafio pra mim, né? Como que eu vou um dia cantar essa música? Aí fazendo aula de violão, fiz pouco tempo de aula, consegui aprender a modificar a tonalidade da música e aí comecei a entender que eu podia cantar todas as músicas. Não era a música que foi feita só pro Chitãozinho, foi feita só pro Zezé de Camargo, podia cantá-las também e sabendo alterar, fazendo aquilo ficar bonito na minha voz, né? Eu curtia demais MPB, pop rock, brincava bastante com rock internacional, mas não sabia cantar, mas sempre curti pop rock e rock. Eu nunca gostei de sertanejo. Eu olhava o sertanejo fazer crítica, olhava assim e tudo mais. Hoje, e nós temos um grande desafio no nosso trabalho hoje, que é: nós chegamos para tocar no lugar, por termos diversos ritmos que a gente curte e leva para o nosso parzinho, para a choperia. A gente chega, um exemplo, vou tocar em Castelo. Chega em Castelo, num local que só faz música ao vivo de MPB em determinado dia, a pessoa ela vai me pedir para tocar a rocha, ela vai me pedir para tocar um ritmo nordestino, que não é a proposta que ele diz. Então isso para mim é um desafio que judia muita gente. Mas a gente aprendeu a lidar com isso, né? A gente às vezes brinca, troca o ritmo da música para atender aquela música naquele dia que foi propício. Um forró nordestino, que às vezes você pode brincar e fazer um reggae com ele, mas você não deixa de cantar aquela música. Mas nós temos esse problema, porque o repertório nosso acaba sendo muito grande, né? Um repertório grande para uma vida de música noturna, que cada lugar que você toca tem uma proposta. Então, nós nos conhecemos na igreja e cantávamos em missa. Até que um dia surgiu o convite para cantarmos em uma cerimônia de casamento e daí nós não paramos. Foram surgindo vários convites e até que uma noiva não se satisfez com a cerimônia e insistiu que nós cantássemos na festa dela também. Então, desse dia pra frente, nós estamos cantando até hoje, né, João? Em várias festas, em vários casamentos, aniversários e em vazios. Eu gostava de sempre ouvir também pop rock, MPB, mas eu fui criada no interior, então assim, eu sempre fui criada ouvindo muito sertanejo e eu gostava disso. Por incrível que pareça, gostava muito de reggae. Então, assim, eu gostava de uma coisa um pouquinho distante dele, que eu já gostava do forró nordestino, do forró, de roça, e ele já gostava mais do pop rock. Hoje o nosso repertório cabe de tudo um pouco.
que isso foi bastante importante, porque nos lugares em geral, não só em bares, mas em festa de casamento, sempre tem alguém que quer uma música que a gente nem imagina e a gente já tirou essa música. Então, assim, a diferença foi bastante importante, porque para equilibrar realmente esse gosto musical que é tão diferente em todos os lugares que nós vamos. Temos uma banda que ela está sendo trabalhada, né? Nós temos nosso empresário que está correndo atrás de tudo para a gente, né? A gente tem aí um projeto em Afonso Cláudio, né, Laís? Está tudo bacana. Nós temos aí os músicos, estão todo dia da semana, a gente se fala e a banda está preparada. A gente vai agora segunda-feira para lá também para os últimos preparativos, né? Nós temos shows marcados com essa banda. E a banda João Paulo e Laís vem aí com muita música autoral. Então é isso que a gente tem a dizer. A banda João Paulo e Laís vem com músicas minhas, com 70% de música autoral, o CD está sendo gravado tudo autoral. Então, assim, é algo que é um tiro no escuro, né? Muita música bacana, diferente. Está apostando muito no autoral e isso no interior é muito complicado. Você faz o mesmo investimento que poderiam ser feitos de formas diferentes, né? Você trabalha todo um projeto, um sonho, e aquilo pode não dar resultado nenhum, mas você tem que acreditar. Os maiores problemas que nós enfrentamos, acho que todo músico enfrenta e alguns percebem que estão enfrentando. Você começa a trabalhar com música, nós começamos a tocar há mais ou menos 3 anos atrás. Aí nós fomos no primeiro show de barzinho, que aí já sai daquela comodidade do casamento que você toca o que você quer. Primeiro show de barzinho, tínhamos uma quantidade de músicas. E o barzinho, ele vem, as pessoas vêm até você com uma proximidade maior, te trazem um papelzinho e pedem para você cantar a música. Então você imagina no primeiro show nosso chegar em torno de 30 músicas que você nunca viu, né? Como é que seria o segundo? De novo, mais 20, 30 músicas que eu nunca toquei? Será que eu vou permanecer vivendo de música assim? Todo show que me pedem, eu não toco aquela música. Ah, toca Telegrama. Ah, toca Dia Branco. Ah, toca... Então, assim, a gente foi se especializando em diversas músicas que nunca ouvimos falar, não tínhamos ouvido falar dessas músicas ainda. Mas fizemos questão de tirar, porque em cada cantinho, seja na internet, seja com os amigos que nós conhecemos por aí, né, na música, eles fazem questão de ouvir a gente cantando aquilo que eles gostam. E isso é um desafio muito grande, porque a gente às vezes sai na noite, né, olha, e pede as músicas que a gente curte, e a gente sabe que pro músico, como ele tem uma vertente ali que ele se apega mais, é complicado tocar de tudo. Então até hoje, o maior desafio nosso é sair para ir numa choperia e saber o que, que as pessoas querem ouvir. Que nem sempre se agrada a todos, mas é importante você ter uma noção do que as pessoas querem ouvir naquela noite. Você ter um repertório variado para você não começar tocando Zé Ramalho, elas acharem muito lento, e o que fazer? Eu só tenho esse estilo. Ah, eu vou tocar MPB. Mesmo assim, MPB está um pouco lento, então tem que tocar um rock. O rock está pesado demais, eles querem dançar, tem que tocar um nordestino. O nordestino não foi para aquela cultura daquela cidade ainda, então eu vou tocar um modão. Então você vai administrando isso e fazendo um pouquinho do que as pessoas querem ouvir na noite, sem deixar que eles voltem para casa com a sensação de que o meu couvert não valeu a pena, não foi legal, não pago mais para couvert para ouvir João Paulo e Laís. Então é uma diversidade muito grande de repertório, não tem como você se prender a um estilo só, senão você não consegue agradar. 100% a gente não agrada, mas 90% eu acredito que, né, João? Na mente a gente acaba tendo meio que obrigado a tocar. Mas eu não tenho por que dizer, ah, não toco isso porque isso é... Não posso ser um cara preconceituoso por determinados estilos, porque se não fosse por uma música que fizesse muito sucesso, que enchesse a casa noturna que a gente toca, talvez eu não estaria ali naquela noite ganhando dinheiro. Né? Se o cara, pô, o cara fez um lepo-lepo, mas a galera sai de casa para ouvir o lepo-lepo, muitas vezes, no verão. E o lepo-lepo que eu cantei, ou que o outro cantou no carnaval, fez aquela casa estar cheia naquela noite ali, fez a gente sair com um monte de couvert que a gente nem imaginava. Então a gente tem que agradecer também essa galera aí, que às vezes compõe também, e às vezes não é bem aceito por todos, mas só ajuda a gente. A música de sucesso, ela faz com que o seu repertório se... Imagina se eu hoje estou com um repertório que eu já cansei de tocar minhas músicas, sai uma música que encaixa perfeitamente na minha voz, e aquela pessoa reconhece a música, às vezes lembra de mim. Poxa, eu gosto de ver você cantando essa música, isso é bom para o nosso trabalho.
chegando, sexta-feira eu tô aqui só de bobeira me arrumando pra curtir uma balada. Vem Santinha, baladeira, patricinha, cachaceira e tem playboy só descartando as recalcadas. Bate palminha e vira a bundinha na dança do arrocha da Santinha, pega a linha. Bate palminha e vem menina alminha, que a Santinha se tornou vez quando a rocha toca assim. Arrocha, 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 arrocha a noite inteira, as palminhas safadinha e a Santinha baladeira. Somos a dupla João Paulo e Larissa e nosso trabalho está aí, nós somos do sul do estado, nós somos de Iuna, temos nosso projeto com a banda João Paulo e Larissa que está ali em Afonso Cláudio, então vai ser um prazer aí, 2015, a gente chegar cada vez mais perto de você, tá levando o nosso som para sua casa, com muita música autoral, e a Larissa vai passar aí o nosso contato, fala o nosso contato, Larissa. E a galera que quiser acompanhar a gente nas redes sociais, nós temos a página João Paulo Laís Shows. É só lá curtir, compartilha. E tem muita coisa, toda semana a gente está postando fotos dos nossos trabalhos, vídeos. Nós temos o nosso e-mail, que é joaopaulolaishows@gmail.com. E quem quiser entrar em contato, é só estar ligando para o João, 28 999 56 0222 28 999 56 0222. Sereias de água doce no topo da pedreira, o vale que cai sobre a planta matinal, nos dá forças para espantar o mal. Não temos praias, mas temos cachoeiras. Sereias de água doce no topo da pedreira, o vale que cai sobre a planta matinal,